As misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã. Preste bem atenção. Isaías 40, versículo 31 diz assim, ó: mas os que esperam no Senhor renovarão suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fadigarão. Preste bem atenção. Aqueles que esperam no Senhor sempre terão suas forças renovadas. Então, continue firme. Espere no Senhor, ore, leia a Bíblia, faça jejum, vá à igreja, não desista. Porque aqueles que esperam no Senhor sempre terão suas forças renovadas. Ele vai sim lhe dar forças, lhe dar ânimo, todo o poder para fazer você suportar virar do céu. Se você orar, se você buscar a Ele, se você continuar firme na presença dEle, sem baixar a sua cabeça. Então pense nisso, continue firme, na esperança e na certeza que a cada dia o Senhor estará com você. Não desista.